Olá, meus queridos, estamos de volta. Espero que agora nós tenhamos resolvido o nosso problema do áudio. O que que vocês me dizem? Voltou? Tá tudo normal? Estão me ouvindo? Conseguem me ouvir agora, meus queridos? Tudo tranquilo? Eu acho que nós perdemos um pouquinho aqui. Aí, tá tudo ok. Então tá tudo beleza, tudo jóia. Voltamos aí, foi até bom, né? Dá tempo de você tomar uma água, né? O professor tá suando aqui no Rio de Janeiro, né? Eu saí lá do Maranhão porque era muito quente e aí vim aqui pro Rio de Janeiro e nós estamos hoje aqui num calor de mais de 40 graus aqui no Rio de Janeiro. Cidade maravilhosa, mas é cidade quente também, ainda bem, né? O professor gosta de calor, então está no lugar correto. O professor já morou no Mato Grosso, né? Em Cuiabá, que era quente, foi para Timon, que é quente, e aí veio para o Rio de Janeiro, que também com certeza é muito quente, né? Vamos lá, meus queridos. Continuando então, que eu sei que vocês têm muita coisa para estudar, vamos lá. Eu não sei onde nós havíamos parado que deu essa pane em relação ao áudio, mas vou voltar então, que compete ao tabelião de protesto privativamente lavrar o protesto. Então, lavrar aqui no sentido de quê? De lançarem livros próprios, que nós já vimos essa denominação em outros artigos da Lei 8935. Então, lavrarem livros próprios com fé pública. Todo o procedimento do protesto. Tudo bem? E aí, o que eu disse, e que reforça uma parte da doutrina que entende que o ato do protesto é um ato misto, um ato notarial e registral, porque a lei diz o seguinte: lavrar o protesto registrando em ato próprio. Então, assim, quando diz registrando em ato próprio, dá margem para que uma parte da doutrina entenda que o protesto, parte minoritária da doutrina, entenda que o protesto tem o quê? Natureza mista. Tudo bem? Em livro próprio, registrando o protesto em livro próprio, em microfilme ou sob outra forma de documentação. Gente, esse inciso é muito interessante, porque já no ano de 1994, o legislador deixou uma cláusula aberta para quê? Permitindo a lavratura do protesto em qualquer outra forma de documentação. Ou seja, é possível o arquivamento do protesto em meio eletrônico, professor? Claro, né? A lei já autorizava, né, a lavratura e registro do protesto, como diz a lei, em microfilme, em livros de folhas soltas ou qualquer outra forma de documentação que exista ou que venha a existir, que nós nem conhecemos ainda, mas que possa vir a existir. Tudo bem? E aí compete também, né, minha amiga Nana, chegou atrasada, que nada, estamos todos bem aqui, todos estudando, curtindo aí o nosso protesto de títulos. O inciso número 5 compete ao tabelião de protesto privativamente. Acatar o pedido de desistência do protesto formulado pelo apresentante. Aqui, meus queridos, lembrem bem, desistência do protesto somente pode ocorrer antes da lavratura. Antes da lavratura. Tudo bem? Antes da lavratura, a desistência é um direito do apresentante. Então, antes da lavratura, o protesto é um direito do apresentante. É um pedido unilateral para que o tabelião não lavre o protesto. Tudo bem? Esse é o pedido de desistência. Tudo bem? Seguindo o nosso inciso, o nosso sexto inciso aqui, compete ao tabelião de protesto privativamente averbar. Professor, o que seria averbar aqui para a nossa legislação? Averbar no sentido de ser um ato acessório, pois ele depende da lavratura e registro do protesto. Tudo bem? Então, averbar é no sentido de anotar à margem da lavratura e registro do protesto, anotar à margem do assento originário do protesto. Tudo bem, né, professor? Ele pode averbar o quê? Muita atenção, meus queridos. O tabelião, ele vai averbar o cancelamento do protesto. Então, lembrando sempre,
Pedido de desistência é antes da lavratura do protesto. E cancelamento é uma terminologia utilizada para o quê? Para depois da lavratura do protesto. Tudo bem? Professor, e esse cancelamento, como que ele se dá? O cancelamento, a legislação, a lei 9492, muita atenção, muita gente erra, muita gente faz, inclusive, na prática, de forma errada, muita atenção às normas das corregedorias. Por quê? A lei diz o seguinte, que o cancelamento ele é feito pela apresentação original do título, ou seja, apresenta-se o título original ou a carta de anuência com firma reconhecida. Então, são os dois documentos, apresentação do título original ou a carta de anuência com firma reconhecida. Algumas normas das corregedorias permitem também o quê? O cancelamento pela apresentação do instrumento de protesto, tudo bem? Que seria o ato que é entregue à pessoa, demonstrando que o protesto está lavrado e registrado no cartório. Então, algumas normas permitem isso, mas muita atenção. Para a lei 9492, é necessária a apresentação do título original ou da carta de anuência com firma reconhecida. Tudo bem? Isso também, o cancelamento também é um direito do credor. Tudo bem? Um pedido expresso do credor no sentido do quê? No sentido do cancelamento desse protesto. Tudo bem? A letra B nos diz que ele deve averbar as alterações necessárias para atualização dos registros efetivados. Então, alterações necessárias para atualização dos registros efetivados. Dá um exemplo, professor. O exemplo seria o quê? A sustação judicial do protesto. A sustação judicial que impede o quê? Impede o pagamento e a retirada ou o próprio protesto. Então, meus queridos, sustação judicial do protesto, ela ocorre somente antes do protesto. Depois do protesto, eu vou falar para vocês, depois do protesto, nós não temos o quê? A sustação judicial do protesto. É o que a doutrina e a jurisprudência diz, que nós temos o quê? A sustação dos efeitos do protesto, porque ele já foi lavrado. Professor, e qual a diferença dos dois? Né? Tem uma diferença prática muito grande. E isso aí para você que mesmo que não conhece ainda o cartório de protesto, mas você demonstra, por exemplo, em uma prova oral o seu conhecimento. Na sustação judicial do protesto, antes da lavratura, o título ele fica sobre a tutela, sobre a proteção do tabelião. Porque o protesto ainda não foi lavrado, ele recebeu o documento e aí ele vai fazer o quê? A sustação do protesto e o tabelião continua com esse título no cartório. Continua com esse título e continua o quê? Esse título fica sobre a proteção do tabelião. Agora, na sustação dos efeitos do protesto, não. Porque o protesto já foi lavrado e o título já foi entregue ao apresentante. Então, nesse caso, não há como, é impossível que o tabelião fique sobre a tutela do título, porque ele já entregou esse título para o apresentante. Tudo bem? Ah, que legal, professor, eu gostei dessa parte. E estamos quase encerrando, compete ao tabelião também o quê? Meu amigo Magno, boa noite, tudo bem? Expedir as certidões de atos e documentos que constem de seus registros e papéis. Viu mais uma hipótese aqui que fala de registro, né? Que dá mais força aí para aquela doutrina que diz que o protesto é ato misto, né? Então fala aqui mais uma vez em registro. Lembrando sempre que o tabelião não pode fornecer certidão do apontamento, certo? Tabelião, portanto, não pode fornecer certidão do apontamento, salvo se houver requerimento expresso do próprio devedor ou então por uma requisição judicial.
Tudo bem? Então ele pode expedir as certidões do protesto, dos documentos que foram arquivados em relação a esse protesto, da intimação, dos editais que foram publicados. Tudo bem. Agora, do apontamento, do protocolo, não se pode fornecer certidão, salvo por requerimento escrito do devedor, do próprio devedor, ou então por requisição judicial. Tudo bem? E o nosso parágrafo único, encerrando a nossa aula, fala o seguinte: havendo mais de um tabelião de protestos na mesma localidade, será obrigatória a prévia distribuição dos títulos. Os doutrinadores criticam muito essa terminologia porque em nenhum outro local, em nenhuma outra legislação, nós temos essa palavra localidade. Nós temos o quê? A Lei 8.935 fala em município e as normas das corregedorias falam sempre em comarca, em distritos, mas em nenhuma legislação nós encontramos essa terminologia, mesma localidade. Então, leia-se localidade como município, nos termos da Lei 8.935, ou então como comarca, né, que é a divisão judiciária, a divisão feita aí pelas normas de serviços das corregedorias. Tudo bem, meus queridos? A venda será obrigatória prévia distribuição. Professor, o que é distribuição de títulos? Essa distribuição, ela garante uma distribuição, uma entrega equitativa dos títulos. A lei 9.492, para a gente encerrar a nossa aula, ela diz que os títulos e documentos de dívida serão recepcionados e distribuídos e entregues na mesma data aos tabelionatos de protesto. Então, lembrando, em havendo distribuidor, se o título foi recepcionado e distribuído, ele deve ser entregue ao tabelionato na mesma data. E a partir dessa data, o tabelião tem o quê? Que nós vimos no inciso anterior. Ele tem o prazo de até 24 horas para efetivar o protocolo, para fazer o quê? A protocolização do título. Tudo bem, meus queridos? Esse foi o nosso artigo 11 da Lei 8.935. Um artigo muito interessante, uma norma geral aí sobre o protesto. Espero que vocês tenham gostado. Podem comentar lá na minha página no Facebook, né? Minha querida esposa que está curtindo aqui, também estou com saudade, meu amor, tudo bem? Um abraço para toda a galera lá de Timon, no Maranhão, Gabriel, Henrique, né? Michel, toda a galera, meu cunhado também, está lá estudando nesse momento, assistindo, meu cunhado Joelson. A Gabriela, a Laura, todo o pessoal lá do Maranhão, um grande abraço para vocês. Também estou com muita saudade aí da galera. Pessoal lá de Minas Gerais, minha amiga Manuela, tudo bem? Pessoal, eu fico muito feliz com a participação de vocês, muito contente. Hoje eu recebi um vídeo de um grande amigo meu dizendo que está assistindo as aulas. Falou, professor, continue. Gravando as aulas no Periscope, alguns alunos lá do estado do Pará também que fizeram o concurso, comentando sobre as aulas, e isso é o que motiva, o que nos incentiva a gravar essas aulas e continuar aí com a participação de vocês. Tudo bem, meus queridos? Então, muito obrigado a todos vocês e até uma próxima, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus, estudem bastante, né? Estudem muito, estudem com força, com muito foco, que tenho certeza que vocês conseguirão realizar os objetivos de vocês. Tudo bem, meu amigo Magno? Muito obrigado e fiquem todos com Deus. Tchau, meus queridos!